Ah, não. Mano do céu, isso não... Não tem como tancar isso, velho. Eu não vou conseguir assistir esse vídeo. Mano, não é possível, velho. Não é possível, mano. Eu não tô vendo isso. Da mídia pra hacker 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, hoje estaremos reagindo a mais um vídeo do canal do Tex. O pessoal pediu pra eu reagir esse vídeo aqui, jogando MM com a Chute. Esse nome é tão fofinho, mano. Quem viu o último vídeo que eu postei de react, né? Eu reagi a um vídeo do Tex. É o cara que, mano, postou esse vídeo aqui, ó. Não aguentou legit hacking e girou contra. Mano, tipo assim, o vídeo é o cara chamando os caras de ruim, reclamando dos caras, sendo que ele tava ligado no full, tá ligado? Ridículo, senti um nojo do caramba. Vou reagir aqui a esse vídeo que vocês pediram. Não sei se tem algo de interessante, caso não tenha nada de interessante, esse vídeo nem vai sair. Se vocês estão vendo eu falar isso, é porque tem algo de interessante e o vídeo foi postado. Ah, vá, é mesmo? Fechou? Mano, tem muita gente que fala que eu influencio os outros a usarem hack, ao reagir e dar mídia pra esse tipo de vídeo. Só que, mano, se você vê esse tipo de vídeo e tem vontade de cheatar, o problema não tá em mim, não tá no vídeo que eu tô reagindo. O problema tá em você, cara. Eu vejo esse tipo de vídeo, eu tenho nojo. Tenho mais vontade de jogar CS sério. A única coisa que eu sinto, assim, tipo, de não tão bom é raiva em saber que, tipo, às vezes eu tô dando a vida no MM contra um cara cheatado, isso desanima um pouco, mas não sinto vontade de cheatar. Não cheatem, na moral mesmo. Esses caras que eu reajo, muitos pensam, pô, o cachorro tá dando maior mídia pra nós, tá ligado? Não, mano. É, eu tô vendo o quanto você é ridículo e tô ganhando uma grana em cima de você. Tá ligado? E criando um conteúdo da hora, porque eu gosto de vídeo de react, vocês gostam também. Então vamos reagir aqui hoje a esse jogando MM com a Tilt. Mas, já que vocês estão me dando um feedback muito bom nesses vídeos de react, eu quero compensar vocês hoje com um sorteio de uma skin top. Então eu tô com um dinheirinho aqui no CSGO.net, eu tô com 136 dólares. Só lembrando que agora tem dois novos cupons, DOG33 e DOG34. Utilizou qualquer um desses dois cupons, você ganha 25% de bônus na hora de depositar aqui no site. Além de que, você pode postar aqui, né, uma print da sua aba de Payments Histories e mandar pra mim lá no Instagram. Com isso, você vai provar que utilizou meu cupom. Eu sempre pego algumas pessoas e mando skin. Certo? Então eu tenho aqui 136 dólares, eu não quero enrolar muito. Vou abrir aqui já uma Lula Molusco. Vamos ver o que a gente consegue de bom. Eita, essa Blaze seria dele sim. Mais aí uma Elite Build. Vou vender. Mais uma. O que que vem agora? M4A4? A Digo é mais cara. Pô, mas a M4A4 tá safe, mano. 38 dólares. Já vou retirar aqui pra vocês. Com 94 dólares eu vou abrir aqui uma Magic. Tá alguma coisa bacana aqui nessa caixinha, tá ligado? Putz, mano. Aí trollou. 25, né? E esse é o One Road to Real. Essa caixa é nova. Tem uns itens legais. Tem a famosa luva de silver tape. Eu vou abrir três no modo rápido, assim, sem enrolação. Nossa senhora, maluco. Se isso não foi bom, eu não sei o que é bom. Vou fazer um contrato aqui com uns itens. No caso, com essa WP, com a Diego, com essa WP aqui também. 54 dólares. É, não foi bom. Mano, vamos fazer o seguinte. Essa M4A4 Neonor já tá garantida pra vocês. Já tá garantida. Mas, caso o vídeo ultrapasse 20 mil likes em 24 horas, eu vou sortear a WP Wildfire, que na minha opinião, mano, é muito mais bonita e é mais cara também, tá ligado? Uma WP aí de mais de 250 reais, quase 300. Pra participar desse sorteio, like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela e mandar pra mim lá no Instagram. Fechado? Em breve aí também, estarei postando um vídeo onde eu vou sortear vários itens legais, incluindo facas, pra quem utilizar os cupons DOG33 e DOG34. Vamos reagir agora. Jogando MM com a Tilt. Tilt fofinha. Fit. Skate. Eu não entendi o que ele falou. GameSense.pub. GameSense eu sei que é um hack. Posso estar enganado, mas eu acho que é um hack. Vamos lá. Seu game, o cara já tá com a tag do cheat supremo. Ah, o cara tá com a tag ali do cheat. Aqui, véio. Primeira partida, velho. Meu Deus. Depois que iniciar o game, você fala. Ah, não. Mano do céu, isso não... Não tem como tancar isso, velho. Eu não vou conseguir assistir esse vídeo. Mano, não é possível, velho. Não é possível, mano. Eu não tô vendo isso. Olha a mãozinha do cara, velho. Eu pensei que o clã Tilt era fofo. Com essa mãozinha aqui, não tem como ser mais fofo que isso aqui, velho. Olha... 10 segundos, hein? Olha a HUD. Que isso, mano.
3, não, não vou tancar esse vídeo, eu não vou conseguir tancar esse vídeo. Não, não tem como. Velho, é a config mais bizarra que eu já vi no hack de CSGO. Mãozinha pequena. Velho, vamos dar uma analisada aqui nesse menu que ele tá configurando. Tem um FOV, um FOV, não entendo muito. Mas sempre tem pessoal falando, mas eu não entendo muito o que significa isso daí. Infinite Duck. Duck é pato, o que é? Pato infinito? O que... Não sei. Bunny Hope, Safe... O cara tá ligando tudo? O que eles vão fazer? 3, 2, 1 e... Vai! Ah, eles vão ligar... Ah, tá. Ah, eles ligaram a tagzinha ali do hack, né? É mesmo, é? Da hora. Mano, olha essa mãozinha, velho. Tio, eu quero jogar com isso. Eu vou baixar esse hack só pra jogar com esse tamanho de mão, mano. Eu sei que o cara com a tag do kit, velho. Meu Deus. Mano do céu. Muito cara com a tag. Não dá pra tancar, velho. Tem um cara, esqueletinho ali dos hackers. Tá puto já, viado, bora lá. É, mano, que negócio esquisito, velho. Toma. Nice back crash. Pegou o revólver, mano. Tô entendendo é nada, velho. Cadê ele? Cadê ele? Game sem crack, mano. É isso. Os caras do time lá já perceberam que estão jogando contra cheatado, não tem muito. Pô. Desânimo do caramba, mano. Que é isso, mano? Tipo, o cara tem o corpo dele, tem um corpo branco também. Entendi. Se eu sou você, você é eu. Acho que é aquele hack lá, né? O backtrack, tipo, o cara tá vendo o corpo branco. O corpo real é o corpo não branco. Mas o adversário vê o corpo branco como se fosse o corpo real. Não sei se tá fazendo sentido. Só que ele atira no corpo branco, vendo como se fosse o corpo real. Só que na real não é o corpo real, então tipo, ele não dá dano. Que bagulho OP, mano. Ó. Mano. Como que tira essa função de que... Olha isso, velho. Quando atira, meu que Deus. Isso, como mano. É que ativou isso? Olha isso. Velho, olha essa scout, mano. O bagulho fica até torto, mano. Que isso? O cara não consegue dar um spray. Ah, não, mano. Matei. Não, mano, a gente tem que ir lá no chat. Olha o cara lá girando, mano. Tio, que bagulho engraçado, velho. Não, olha essa K, velho. Isso aqui foi ele. Meu pai amado. Pega. Peguei. Os caras lá estão girando também. Isso aqui é um hacker versus hacker? Como é que é? Olha, ele tá aqui, ó. Tô aqui com ele. Estão girando lá também, ó. Pega. Meu pai amado. Girando, mano. Ô, Stanley, tu escorregou aí? Ah, não, velho. Mano, que negócio feio, velho. Mano. Mano, eu não acho boneco pra matar, velho. Cadê os caras? Peguei, o que tá girando. Olha, esse bagulho é tão louco, mano. Tão bugado. Que tipo assim, aqui, ó. Pareciam dois jogadores, né? Pra você que ele ia espetar e tal, senão. Era só um mesmo. Jazira. Boa. Que é isso, meu amigo. Não, você viu que ele tentou jogar o Legit A, né, velho? Olha o Sinax aqui, ó. Tipo... Cara, mano. Depois disso, todos eles ficaram AFK e desistiram de tentar peitar a gente. Depois o Kitou e desistiram. Mano, vocês estavam cheatados, mas eles também estavam lá, então foda-se. É aquilo que eu falei no último vídeo, tá ligado? Já tem cheatado nos dois times, tipo, de quem eu tenho dó? Do cara que entrou ali suave pra jogar um MM e caiu no meio disso tudo, mano. Esse cara eu tenho dó, velho. Fiquem com alguns clips de Wingman. Vamos ver como que ele joga no Wingman. Que isso, meu amigo? Como que joga assim? Eu ficaria tonto. Não conseguiria jogar, na moral mesmo. Aqui embaixo do cano. Boa. Matamos. Olha isso. Vou ficar ducado. Calma, vai agachado. Boa, matamos. Boa. Pega esse scout. Tem scout aqui. Boa. Ó. Eu já falei, mano. TRK é meu ovo. Peguei. Mayern é meu ovo. O bagulho é Tex. Janzi. Eu falei Jazira, é Janzi. Bagulho são esses caras aí, velho. Ó, jogam muito. Mano, que saudade do Ingman, velho. Eu também tenho, mano, mas não desse mapa, velho. Sim. Esse mapa não é só HVH. Que isso, mano. Nossa, nice. Vou dar overpass antiga. Tipo, sem pick deu aqui, velho. Que não era totalmente TD ainda. Mano, que... Não, mas eu gostava da cola. Não, mas aí... Os caras vão bunando full, foda-se. Eu sei que daqui do kit não funciona MM, velho. Eu falei que tipo, seria muito fácil hoje. Mano, dá nem pra mirar nos caras. Muito fácil, velho. Nem tem graça pra quem tem skit. Sim, então. A gente pode ficar ducado os caras não, velho. Ó, esse cara tá scout. Eu não consigo tancar essa config da arma, da mão pequenininha, mano. Também,
Não tem como. Ele tá fake ducando. É, mas é fake duck, deve ser... Olha como fica alto o bagulho, tipo, ficar pra cima assim, mano. Que bagulho esquisito, mano. Acho que deve ser fatality. Olha. Ui. Peguei um. Peguei outro. Boa. É isso. Que é isso, mano? Bim. Não dá. Vai ter. Esse cara tá bem por cima? Cara. Olha, tá aqui. Foi. Não tem graça. Jogar assim. E eu ficaria tonto, não conseguiria. O maluco ficar girando em terceira pessoa, mano. Tá louco, velho. Eu tava com o spot da caixa. Acredito. Que isso, mano. GG. GG, mano. Joga muito, parça. Tô falando. Você, mano, é a solução pra MBR. Deixa eu ver mais um vídeo aqui do canal desse maluco. Eu não sei o que dizer. Dá até pra ser o meu título aqui. Vamos ver o que acontece nesse vídeo. Bagulho, eu sinto até que, mano, os caras usam bot de visualização. Por quê? Normalmente um vídeo com 1.400 views não terá 41 likes e dislikes somados, tá ligado? Não faz muito sentido. Essa conta aí não tá batendo. Tá usando bot de view? Não sei. Pode ser. Não duvido nada. Vamos ver o que acontece aqui. Que não faz ele... Pô, esse hack tá feio, hein? Qualidade de vídeo baixa. Tem que... Pô, já tá em 720, mas que bagulho feio, mano. O que eu posso falar, velho? Eu não sei o que dizer. Eu não sei o que... Tá, não entendi. Vou assistir mais uma vez aqui. Pra buscar um sentido. Matou um. Que eu, dois. Que eu posso falar, velho? Eu não sei o que dizer. Entendi nada. Manos, entendi absolutamente nada. Sem sentido nenhum. Gostei daquele... daquela mãozinha pequenininha, tá ligado? Achei interessante. É, quero pra mim. Vou ver mais um vídeo aqui, ó. My first horror with... neverlose.cc. Ixi, já vou tomar aquele copyright. Vou nada, vou mutar. Não sou. Que isso, mano? O cara fez uma mirinha de toda sombria. Que bagulho louco. HE errada. Sabe nem fazer HE, maluco. Não, isso da... Mano, eu já entendi o que é. Eu vou até aumentar pra vocês entenderem. Foda-se o copyright. Pra quem não entendeu, isso daqui é tipo um frag move, um highlight de hack. Olha o nível dos caras. Fazer um frag move, um highlight cheatado. Por isso que eu falo, mano, eles são geniais. Ó, joga muito. Cê é louco. Cê é louco. Cê é louco, pai. Joga muito. Eu já falei. Os caras são monstros. Olha, olha como fica feia essa overpass, irmão. Tá, mano. Os caras reclamam de cheater, cheatando. Os caras chamam os outros de ruim. Fazem vídeo highlight com cheat, mano. Que bagulho escroto, mas é isso aí. Mano, quero continuar aprendendo sobre esse mundo dos hackers. Quero continuar conhecendo esse mundo. Motivo? Não, não vou cheatar, calma. O motivo é que eu quero. Toma. Vocês também querem. É o tipo de vídeo que mais soma a visualização do canal. Enfim, rapaziada, é isso aí. A config mais esquisita, mais estranha, surreal que eu já vi aí de todos os vídeos de hacker, achei, mano, aquela mãozinha fofa, mas esquisita, nem sabia que dava, né, pra fazer aquilo. Só pra lembrar vocês que a... Ai, mano, eu esqueci de aceitar as skins, eu sou muito burro. Putz, tem que, mano, solicitar de novo. Participem do sorteio, só lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias dois vídeos novos, um às 14, outro às 9 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse canal é perfeito pra você, irmão. Tamo junto, obrigado pra quem chegou até o final. Vamos aceitar a skin. Aí, ó, chegou já. Veio veterana de guerra, mas veio Stat Track. Isso tá garantido pra vocês. Essa daqui, se bater a meta que eu passei. Nossa, rapaziada, obrigado pra quem chegou até o final. Eu rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo com a Cachorro 337. Falou! House active, yeah, king of the palace, rubber like Malcolm, ball the fist in the air to the flashlight, yeah, hands up in the air, there they go.